Ok, 11 horas 38 minutos. Você está ao vivo comigo aqui na sua TV, alagoana.com, a TV com a cara da nossa gente. Meus amigos, nas últimas horas, a tropa de choque do midiático prefeito de Maceió, JHC, eles têm se esforçado. Tem se esforçado para tentar diminuir os efeitos do vergonhoso acordo que ele, JHC, assinou com a Braskem, dando quitação geral, irrevogável. Bom, já a gente vai ler sobre isso. Mas estão se esforçando para dizer que é fake news. Pois bem, me dá lá aqueles documentos de baixo ali onde diz vergonha. Ok? Esse aí, valeu. Olha, com despacho, autorizando a Procuradoria do Município a assinar o acordo, de cara, na minha opinião, causa estranheza, é o que a Braskem não é tratada aqui, nesse acordo, como criminosa. E que a situação não é considerada, nesse documento assinado pela gestão JHC, não é um crime ambiental. Veja o que diz nas considerações iniciais desse objeto. Considerando que o município decretou o estado de calamidade pública nos bairros de Bebedouro, Bom Parto, Mutange e Pinheiro em razão da ocorrência de fissuras em edificações e subsidência, palavra bonita para afundamento, hein? No solo, identificadas logo após os eventos chuvosos de 15 de fevereiro e 3 de março de 2018, assim como de tremor de terra nesta última data. E diz aqui, entre parênteses, evento geológico. Entenderam a mensagem subliminar? Logo de cara, não é crime ambiental. O afundamento, na minha interpretação aqui, e tentam passar a impressão, é de que foi em decorrência das chuvas e do tremor de terra. Percebem a narrativa? São 18 páginas. E aqui, no objeto do convênio, diz: estabelecer o pagamento de valor a título de compensação, indenização ou ressarcimento ao município, reconhecido e declarado como suficiente para reparação integral de todo e qualquer dano patrimonial ou extrapatrimonial, direto ou indireto, por ele eventualmente suportado em decorrência e ou relacionado à extração de salgema e ou ao evento geológico com a consequente outorga de quitação. Olha só, quitação geral, integral, irrevogável, irretratável pelo município Braskem. E de novo diz: por qualquer danos decorrentes ou relacionados ao evento e à extração da salgema. E depois, no item 3.1, diz o seguinte: a Braskem, em face do presente acordo, pagará o valor global de R$1,7 bilhão, até por extenso, olha quanto zero, reconhecido e declarado pelo município como suficiente. Ó, tá bom. Tá bom, até aqui tá bom, chega! Suficiente para reparação integral, tudo! Englobando compensação, indenização, honorários e o ressarcimento por todos e quaisquer danos diretos e indiretos, de novo ele diz, ó, patrimoniais e extrapatrimoniais eventualmente suportados pelo município em decorrência e ou relacionados à extração de salgema e ou ao evento geológico. Olha, e lá na frente, no item 4.1, diz: mediante pagamento dos valores previstos no item 3.1, o município de Maceió confere automaticamente, de novo eles dizem aqui, ó, confere automaticamente, prestem atenção, plena, rasa, geral e irrestrita, irrevogável, quitação a Braskem e ou suas afiliadas. Livra até as filiais, livra seus atuais sócios, diretores, gerentes, conselheiros, acionistas, empregados, seguradores, representantes, sucessores, bem como a empresas integrantes do mesmo grupo, coligadas, controladas, associadas, afiliadas e todos os seus sucessores, referente a todos
e quaisquer danos patrimoniais. De novo, eles dizem aqui, ó, colocam aqui, ó, de novo, danos patrimoniais e extrapatrimoniais de qualquer natureza, direto e indireto, referente à extração de salgema. Não termina não, hein? E diz lá no item 3.6, como serão feitos esses pagamentos? A primeira parcela, 600 milhões de reais, já foi paga. Inclusive, o prefeito disse numa entrevista à CNN em Brasília que recebeu esse dinheiro e já gastou. E disse que o dinheiro é de aplicação discricionária, ou seja, ele gasta onde quiser. E todos nós aqui sabemos as prioridades do prefeito. Por exemplo, o envio de 800 mil reais para a Escola de Samba do Carnaval no Rio de Janeiro. Olha, não podemos afirmar aqui se foi com parte desse dinheiro do vergonhoso acordo com a criminosa Braskem. Mas nós sabemos as prioridades do prefeito JHC e a sua simpatia com o Carnaval do Rio de Janeiro. Diz ainda o acordo que uma parcela de 100 milhões de reais será paga no dia 15 de dezembro, essa semana. O que será que ele vai fazer com 100 milhões de reais? 250 milhões é para o dia 15 de abril, mais 250 milhões para o dia 15 de julho. Mais 250 milhões para o dia 15 de outubro e mais 250 milhões para o dia 15 de dezembro de 2024. Pronto. Devolve aqui que eu tinha colocado aí, ó. Eu tenho que mostrar. Tenho que mostrar. Tá aqui o acordo assinado. Meu, tá assinado. Agora, digam que é fake news. Mas também, diga, prefeito. Diga. O que foi que o senhor fez com a primeira parcela? Diga, prefeito! Diga, prefeito! Cadê o dinheiro da Braskem? Diga, prefeito, se o senhor não deu quitação ampla, rasa, irrestrita, irrevogável por danos patrimoniais ou extrapatrimoniais à Braskem?